Vamos falar hoje sobre um assunto muito sério, que são os hackers, mas de uma forma bem diferente do que você está imaginando. Fala, meus queridos e queridas do Bitec, tudo certinho, galera? Eu sou o Felipe Becker, aqui no seu canal de tecnologia. Se você não é inscrito, não esquece de se inscrever, deixar o seu like e já compartilhar aí com a galera, porque ajuda bastante, beleza? Bom, meus queridos e queridas, hoje nós vamos falar um pouquinho sobre hackers, galera, mas não é da forma que vocês estão pensando, tá? Eu resolvi trazer esse vídeo aqui pro canal porque eu tenho lido muitas notícias já há muito tempo sobre hackers. Provavelmente vocês também têm visto falando sobre hackers que invadiram os sistemas não sei da onde, que conseguiram informações não sei o que lá, etc, etc, etc. Mas quando a gente pensa em hacker, normalmente a gente pensa naquele cara que mora ali num porão escondido, que tem os computadores tipo Matrix, e o cara, né, é um fora da lei, etc e tal, blá, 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 aquela coisa de filme que a gente tá acostumado a ver. Mas galera, isso é coisa do passado, tá? É lógico que hoje em dia a gente tem os hackers, na verdade, que são caras que agem aí fora da lei, digamos assim, invadem sistemas, etc e tal, mas isso é um volume muito menor. O que eu queria trazer pra vocês hoje é um pouquinho da consciência do impacto que esses caras podem trazer para o mundo hoje em dia. E na verdade eu considero as agências aí de investigação governamentais, que são compostas de hackers, né, pessoas que entendem de sistema, como as agências que têm mais poder na mão do mundo, tá? Se você olhar o que está acontecendo atualmente, hoje em dia um hacker é um cara que trabalha normalmente numa agência do governo, como a gente tem, por exemplo, a NSA. Se vocês não sabem, a NSA é uma agência nos Estados Unidos focada 100% em monitoramento, ou seja, investigação, né? É uma agência de espionagem. Ela é maior que a CIA e que o FBI juntos, e ela tem o quê? Ela é composta de hackers. São caras que são formados na parte de TI, ou caras muito inteligentes que conseguem desenvolver sistemas, invadir sistemas e assim por diante, e eles são empregados pelo governo e trabalham em espionagem. A gente tem uma agência, a maior agência do mundo, funciona para isso. Então, o hacker hoje em dia não é aquele cara que fica no porão. O hacker é um cara empregado pelo governo de crachazinho que você vai encontrar no supermercado ali com a família. A galera não tomou consciência hoje de que essa questão de espionagem se tornou uma coisa corporativa. Então, se vocês têm acompanhado as notícias atualmente, teve a questão que tá pegando muito, que foi a eleição do Donald Trump, que estão dizendo que ela foi, digamos, forjada porque a agência russa de espionagem, né, de hackers da Rússia, soltou documentos que prejudicavam a outra candidata, que era Hillary Clinton, que era a candidata oposta, né, ao Donald Trump, e prejudicou ela nessa eleição. E que a Rússia fez isso por quê? Porque ela queria que o Donald Trump fosse eleito, porque ele tem, acho que, interesses, né, que batem com o da Rússia. Então ele deve ter, talvez, algum conluio, alguma coisa assim, com a Rússia, e a Rússia resolveu ajudar ele. Então isso mostra, esse é um dos pequenos exemplos, galera, que mostra o poder que esses caras têm na mão. Hoje em dia, na verdade, informação sempre foi poder, mas hoje em dia mais do que nunca. Como diz o Faustão, né? Mais do que nunca, louco, meu! Mas por que isso, galera? Porque a informação hoje em dia você tem pra todo lado. Então quem domina a informação tem o poder na mão. Veja só, o governo americano reconheceu que a eleição americana foi afetada por um grupo de hackers, por uma agência da Rússia, ou seja, é uma agência governamental. Não são caras que estão lá invadindo a CIA, caras amadores. Não, são caras treinados para aquilo. Então isso mostra que, na minha opinião, hoje a guerra é total de informações. E não é de agora, isso já é de muitos anos. Então quando a gente vê esses filmes, né, que os caras têm acesso a tudo e tal, muitas vezes a gente fala, nossa, que bobeira, que exagero. Galera, não é exagero. Não sei se vocês lembram que o Mark Zuckerberg, que é o dono do Facebook, teve uma foto que foi postada na internet e que o notebook dele tava com a webcam com uma fita ali em cima. Por quê? Porque as agências conseguem ter acesso a qualquer coisa do seu computador. Então se você acha que o seu e-mail, que o seu WhatsApp, que qualquer coisa que você faça não pode ser acessada, você está muito enganado. Infelizmente, pode. E diversos agentes do FBI, até da própria NSA, já falaram isso. Cubra a câmera do seu notebook. Se você quer ter privacidade, não use smartphone. Já tiveram diversos caras que são lendas aí, dessa parte de tecnologia, de informação, que falaram sobre isso. E o caso mais crítico que a gente tem é do Edward Snowden, que era um cara que trabalhava na NSA,
RSA, que é essa agência gigantesca dos Estados Unidos que eu falei, que o cara deu a louca e o cara resolveu falar tudo o que estava acontecendo. E liberou um monte de documento e mostrou o tamanho do monitoramento que eles fazem. Então a NSA é como se fosse um gravador gigantesco que grava todas as informações que ocorrem, que informações são trocadas, e-mail, etc, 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 para que se ela precisar, ela consulte aquilo. Na verdade, não existe pessoa suficiente para analisar tudo aquilo, né? São máquinas que fazem aí filtros e vão olhando mensagens estranhas com palavras-chave e aí vão selecionando aquilo para os analistas olharem. Basicamente isso. Mas a gente precisa ter consciência de que isso tá acontecendo hoje em dia. Muita gente ainda vê isso como uma coisa do futuro ou como uma teoria da conspiração. Não, é exagero, isso que tudo é monitorado. Mas infelizmente não é, galera. Então eu resolvi trazer esse vídeo para falar um pouquinho sobre esse tema, para trazer um pouco dessa consciência de que infelizmente não existe mais privacidade hoje nos meios eletrônicos, tá? Não é que a gente precisa ser neurótico, ser isso ou ser aquilo, mas infelizmente essa é uma realidade passada. A privacidade acabou e os governos possuem sim agências totalmente especializadas para monitorar tudo que a gente faz. É uma realidade que é triste, tem algumas pessoas que lutam para a gente manter esse direito de liberdade, mas eu vejo que a gente está indo para um caminho meio sem volta aí, infelizmente. E vocês, o que vocês acham desse assunto? Comentem aí, coloquem nos comentários se vocês têm algum relato, alguma coisa, para vamos ver o que a galera acha desse assunto, qual é a opinião das pessoas e se você acha que tem algo que a gente possa fazer. Na minha opinião, atualmente a única coisa que a gente pode fazer é não usar aparelhos eletrônicos caso a gente não queira ser monitorado. Beleza, meus queridos e queridos? Então, muito obrigado por ver esse vídeo até aqui. Não esquece de deixar o seu like, compartilhar, como eu falei, e se inscrever aí no canal porque ajuda muito. Eu sou o Becker, até o próximo vídeo. Valeu e um abraço, galera.